A palavra do prefeito. 8:47 e como acontece tradicionalmente todas as quintas-feiras, a participação neste momento é do prefeito de Salto de Pirapora, Matheus Marum. Bom dia, prefeito, tudo bem com o senhor? Bom dia, Rosana, bom dia, Alana, bom dia a todos os amigos que estão nos acompanhando. Desculpe a voz um pouco rouca, um pouco cansada também, mas é sempre muito bom estar aqui com vocês. Que bom. Bom dia, prefeito. Um prazer falar com o senhor aqui no nosso Jornal da Manhã, nessa edição de quinta-feira. Bom cuidar mesmo dessa voz, porque hoje tem jogo do Brasil, né, prefeito? O senhor vai acompanhar o jogo. Como que tá a situação aí na prefeitura para os servidores acompanharem hoje a estreia da seleção na Copa? Ah, Lana, a gente liberou o pessoal mais cedo para poder assistir os jogos. Todas as secretarias ficaram autorizadas a dispensar os funcionários mais cedo. Todo mundo cumprindo, né, suas agendas, os médicos, os dentistas, todo mundo cumprindo suas agendas para não ficar nada atrasado, mas eu permiti sim que o pessoal saísse um pouco mais cedo para assistir aos Jogos do Brasil. E a garganta tem que estar preparada, né? Porque a ideia é gritar gol várias vezes. Ah, com certeza. Expectativa com certeza é essa, né? Depois de alguns anos aí que a gente teve devido à pandemia e tudo mais, é um fim do ano, né? A expectativa é sempre que a gente possa descansar um pouquinho mais, também curtir mais esse momento que a gente está vivendo. Inclusive, eu gostaria já de comentar com o senhor a respeito do Natal, né? Uma época de comércio está chegando aí, de compras, de celebração, confraternização. Existe alguma programação já, Salto de Pirapora? Como que está essa situação do Natal para as famílias, para os moradores da cidade curtirem mais um pouco o município? Existe sim, Alana. No ano passado, nós já tivemos aqui o encerramento de todas as nossas atividades culturais com a nossa mostra cultural de fim de ano e também o nosso Natal cultural, uma praça central aqui que nós chamamos de calçadão. Esse Natal foi um sucesso, foram algumas semanas de apresentações diárias e aos finais de semana também, a população se fazendo presente massivamente, então foi realmente um sucesso muito grande. E também nós tivemos no ano passado a caravana da Coca-Cola aqui na nossa cidade, que mobilizou toda a população, todo mundo foi para a rua, muitas crianças, muitas famílias, todo mundo curtiu muito o dia. E esse ano aqui não vai ser diferente. Então nós buscamos caprichar ainda mais no Natal, na decoração de Natal. Nós estamos preparando uma grande surpresa para a população de Salto de Pirapora, com uma decoração inédita de vários pontos aqui da nossa cidade e também com a nossa, novamente com a nossa mostra cultural, que agora aumentou o tamanho dela. Nós deixamos ela muito mais bonita, com muito mais atrações, e o Natal cultural também. Então nós teremos aí uma programação de final de ano bastante intensa, principalmente para as crianças e para as famílias. Vai ser muito legal, não só para Salto de Pirapora, mas toda a nossa região que nos ouve aqui. Eu já aproveito para estender o convite também. Ah, legal, vamos participar sim, até porque, na verdade, é um momento que o pessoal quer passear um pouco mais, né? Tem muita gente de férias nessa época, aproveitar uma programação cultural, que nem o senhor falou a respeito do Natal também, já vai trazendo aquela sensação de fim de ano, né? De expectativa, de prosperidade. Realmente muito bacana. Agora eu gostaria de saber do senhor prefeito Matheus Marum, falando conosco aqui no Jornal da Manhã, prefeito do Salto de Pirapora. Já é possível fazer um balanço do mandato do senhor a respeito da agenda positiva, que o senhor considera assim de relevante, né, da agenda? Por exemplo, nós sabemos da reforma da Santa Casa, né, das obras da Santa Casa da cidade, também algumas obras a mais que estavam em andamento, cursos de capacitação, tentar trazer empresas, indústrias para investir em Salto de Pirapora com geração de renda e emprego. O que o senhor tem a destacar a respeito do mandato do senhor, fazendo balanço já de fim de ano, né? Divulgando aí toda a agenda positiva. Perfeito, Alana. Nós temos aqui algumas obras importantes, algumas em andamento, outras que irão iniciar a partir do início do ano que vem, mas a principal delas, sem dúvida nenhuma, o grande projeto dessa gestão é a construção da nossa nova Santa Casa. Ela já foi iniciada há 2 meses, as obras estão a pleno vapor, está muito bonito, tenho visitado praticamente diariamente a obra, a gente tem visto o avanço
todos os dias a obra tem tido. Então, realmente é um prazer imenso. É o maior investimento da história de Saúde Pirapora. Esse hospital novo vai agregar demais, não só para a nossa cidade, mas para outras cidades vizinhas que vão poder aproveitar desse hospital para ter um atendimento mais digno para a sua população. Então, sem dúvida nenhuma, é uma grande conquista, vai dar um salto de qualidade muito grande para a população de Saúde Pirapora no tocante à saúde pública. Nós estamos tratando aqui a construção desse novo hospital, uma revolução, uma subida de nível muito grande na qualidade da saúde pública de Saúde Pirapora. Cumpre destacar também, Alana, que quando nós assumimos o mandato, a área em que a população mais manifestava a sua insatisfação era justamente a área da saúde. E hoje, com as ações que nós já implantamos e com a construção dessa nova Santa Casa e com as ações que nós ainda estamos fazendo, com certeza a satisfação da população já é muito perceptível, positiva. Então, até destaco aqui a inauguração que nós fizemos na última quinta-feira da tomografia na nossa Santa Casa. Uma conquista histórica para Salto de Pirapora. Nós nunca tivemos um tomógrafo aqui na nossa cidade, um aparelho que custa aí aproximadamente R$1,5 milhão, importado do Japão. E a gente ter esse exame aqui na nossa Santa Casa vai fazer a diferença na vida de muitas pessoas, vai salvar a vida de muitas pessoas. E isso realmente não tem preço. E é nesse aspecto, é nesse ponto que nós estamos investindo bastante. Então, a saúde, sem dúvida nenhuma, fazendo um balanço aqui, é uma das áreas que mais se destacou nesses primeiros 2 anos de mandato. Tá certo. Prefeito Matheus Marum, a respeito do ano que vem, a expectativa, qual que é o orçamento que a prefeitura planeja aí trabalhar, né, para 2023? E existe, logicamente, sempre, né, o orçamento, a prioridade é a saúde, também a educação, mas o senhor já consegue fazer a divisão aí de quanto será investido em cada pasta, em cada setor, infraestrutura, segurança pública, como que vai ser distribuído esse orçamento para o ano que vem? Alana, o nosso orçamento para o ano que vem está previsto em aproximadamente 190 milhões. Nunca a gente consegue investir menos que 30% na área da saúde. Então, é uma área que demanda muito recurso, principalmente pelo custeio dela, que é bastante, tem um preço muito alto, né? E a gente também acaba não poupando muito, por saber que é uma necessidade direta, emergencial, muitas vezes, da população. A gente não costuma deixar para depois. Eu sou muito sensível às causas que chegam até mim, então também faço muita força de poder atender todas as demandas da população. Na educação, nós temos aí previsto aproximadamente 26% também do nosso orçamento. Então, são as duas áreas que se destacam e são duas áreas que a gente investe muito. A área da educação, Alan, só para você ter uma ideia, ela tem recebido investimentos nesses últimos 2 anos em que nós tivemos à frente da prefeitura, que nós nunca tivemos. Nós renovamos toda a mobília das escolas, trocamos todas as carteiras das crianças. Nós temos dado o kit escolar para todas as crianças desde o ano passado, um kit super completo, de grande qualidade para as nossas crianças. Nesse ano aqui, que vai entrar em 2023, nós daremos não só o kit, mas nós daremos também o uniforme para toda a rede municipal de ensino. Então, são conquistas históricas que nós temos tido aqui para a educação do Salto de Pirapora e tenho certeza que o reflexo disso nós veremos nas gerações futuras. Tá certo. Recentemente, prefeito, gostaria até que o senhor falasse para a gente como está o andamento dessa situação, porque nós sabemos que a região metropolitana de Sorocaba ela é muito integrada. Quando existe, por exemplo, concurso público, pessoas de toda a região vão para a cidade, né, tentam prestar esse concurso, de repente mudar para a cidade, ter um emprego com um bom salário. Salto de Pirapora abriu recentemente um concurso público, né? Como que está essa situação? A prova já foi aplicada? Não, Alana, a prova ainda não foi aplicada. Se eu não estiver enganado, na terceira semana de dezembro agora que ela vai ser aplicada. O pessoal já está se movimentando aí, eu vejo que muita gente já está estudando para o concurso. São várias vagas. E aproveito aqui até para fazer um destaque, né, que são muitos cargos disponíveis dentro desse nosso concurso.
E eu garanto para a população, garanto para as pessoas que vão prestar esse concurso, que nós chamaremos muitas pessoas. A Salto de Pirapora, a Prefeitura de Salto de Pirapora vive um momento histórico, assim, de, no tocante à aposentadoria de muitos servidores. Então nós vamos precisar de reposição de servidor constantemente nos próximos anos. Nós temos aí um número elevado de professores que vão se aposentar nos próximos anos, dos servidores da área da saúde também, nós teremos vários, porque tá este ano aqui, a data está casando com um concurso que teve há muitos anos atrás, então muitas pessoas entraram na mesma época e pessoas de uma faixa etária aproximada, então está culminando que muitas dessas pessoas irão se aposentar agora. E nós vamos precisar de muita reposição. Então, a minha recomendação para quem está nos acompanhando aqui, presta o concurso da Prefeitura aqui de Salto de Pirapora, entra no site da Prefeitura, as informações vão estar lá. Tenho certeza que vai ser uma honra muito grande para nós poder ter todas as pessoas aqui de Salto de Pirapora e também de fora, de outros municípios, fazendo parte da nossa equipe. É certo. O site da prefeitura é o saltodepirapora.sp.gov.br, né? Confirmando? Exatamente. É isso mesmo, Alana. O senhor tem entrado em contato com o governador Rodrigo Garcia? Como que está o contato de vocês, né? Após aí o segundo turno das eleições, como que está esse contato? O senhor que é do mesmo partido que ele, né? Do PSDB. Exatamente, Alana. Nós temos uma reunião na semana que vem, mas o contato ele acaba diminuindo um pouco, até por conta das prioridades, né? O governador agora, ele acabou se integrando pessoalmente aí nessa transição de governo. Então, a gente entende também essa agenda que já era super sobrecarregada, agora está mais ainda. Então, nós prefeitos temos que ter esse entendimento e eu sou muito tranquilo com isso. Eu só demando o governador quando eu realmente preciso e na semana que vem nós vamos estar juntos, se Deus quiser. É certo. A respeito do Tarcísio de Freitas, ele anunciou, né, recentemente a equipe de transição dele. Nós temos alguns deputados eleitos aqui pela região metropolitana de Sorocaba. O senhor tem acompanhado essa notícia? Como que o senhor recebe essa informação aí da equipe de transição? Qual que é a expectativa que o senhor faz também para o governo do governador eleito, então, Tarcísio de Freitas? Eu acho que as perspectivas são as melhores, né, Alana? A gente tem observado que o Tarcísio ele tem conseguido aliar perfis políticos, mas políticos muito técnicos, né? Então, alguns nomes que são aventados para as possíveis secretarias nos agradam bastante. Inclusive, o deputado Capitão Derrit, ele tem um nome ventilado aí para a Secretaria de Segurança Pública. E para nós seria uma honra muito grande ter um deputado aqui da nossa região como secretário mais uma vez, assim como temos aí o Flávio Amari à frente da habitação, nossa região permaneceria prestigiada perante o governo do estado com o secretário na segurança pública. E fica aqui minha torcida, inclusive, para o Derrit, que é um grande deputado, eu sou fã do Derrit, acho o trabalho dele incrível, e ele estando à frente da secretaria, tenho certeza que ele vai poder desempenhar um grande trabalho para o estado de São Paulo. Então fica registrada aqui a minha torcida, inclusive. Tá certo. Se o senhor pudesse fazer um pedido para o governador eleito Tarcísio de Freitas. Olha, governador, queremos isso para Salto de Pirapora, se possível, já no primeiro mês de 2023. Qual que seria o pedido do senhor? Olha, Lana, é só para dar sequência nos projetos que a gente já tem em andamento. São muitos projetos. Nós temos desde pavimentação de vicinal até recapes em aberto, temos obra de uma base nova para a nossa guarda municipal, temos um novo posto de saúde aqui para a população. Então, se ele atender todas as demandas que nós temos em andamento, tenho certeza que ele já vai satisfazer a população de Salto de Pirapora de uma forma incrível. Tá certo. O prefeito de Salto de Pirapora, Matheus Marum, conosco agora no Jornal da Manhã. 9-1, prefeito, algum destaque que o senhor gostaria de fazer aqui no jornal? Com certeza, Alana, tem mais um, que é o último, mas é o mais importante. Amanhã, Alana, na sexta-feira e no sábado, nós teremos aqui o encerramento de ciclo de um projeto sensacional que a Secretaria de Educação vem trabalhando, vem desenvolvendo ao longo de todo esse ano. O projeto se chama Leiturança. As crianças da nossa rede municipal vêm trabalhando alguns livros ao longo do ano e para concluir esse trabalho, que
que os professores e as famílias desenvolveram com os nossos alunos, nós preparamos um evento muito bacana no nosso recinto de festas amanhã e sábado. Então eu queria deixar registrado aqui o nosso convite a você, a Rosana, ao Kiko, toda a equipe da Jovem Pan, que se puderem, venham fazer parte aqui com a gente desse projeto, venham assistir as apresentações. Está incrível a estrutura montada, é um evento inédito na história de Salto de Pirapora, nunca se viu um evento tão bonito. Ontem eu fui fazer uma visita ao prédio onde está sendo montadas as estruturas e parece que a gente está na Disney, de tão lindo que está lá. Então, na sexta-feira e no sábado, né, amanhã e depois, nós teremos esse projeto. E eu gostaria de deixar o meu convite a todos que estão nos acompanhando aqui, porque realmente vai ser um projeto maravilhoso. Tá certo. Então, muito obrigada, viu, prefeito Matheus Marum. Parabéns pelo seu incentivo, né, aí, então, a leitura na área da educação, né? Um projeto muito bacana mesmo, como o senhor mesmo disse, é inédito, né? Sim, sim. E é um projeto muito legal, Alana, porque incentiva não só as crianças a fazerem a leitura, mas muitas das vezes força as famílias a colaborarem com as crianças na leitura. E aí a gente consegue envolver os pais também nesse projeto. Então é muito bacana. Importantíssimo, principalmente nesse mundo digital que nós vivemos hoje em dia, né? Em que a leitura às vezes é muito dinâmica, muito rápida. Incentivar a leitura para as crianças é essencial, né? De extrema importância. Realmente, e isso nos traz também um pouco, né, os adultos, acredito, a infância, né, o quão gostoso que é pegar um livro, né, ver ali, ó, fazer uma leitura realmente é importante com que os pais também, né, incentivem as crianças a esse hábito, essa prática que é tão boa para a vida toda, né? Exatamente, e as apresentações amanhã, elas serão de dança, de teatro, tudo relacionado aos livros que as crianças trabalharam ao longo do ano. Então, o projeto não é só fazer a criança ler e se envolver, ela tem um objetivo no final do ano também. Então, isso é muito bacana porque motiva as crianças a se inteirarem realmente das histórias que eles estão lendo. Tá certo. 9h04, conversamos com o prefeito de Salto de Pirapora, Matheus Marum, aqui no Jornal da Manhã. Prefeito, não poderia encerrar com outra pergunta, que é... Brasil versus Sérvia, hoje, 16h. Qual que é a aposta do senhor? Quanto que vai dar o resultado desse jogo? Olha, o Brasil vem ofensivo pro jogo, né? Vem com 4 atacantes, então eu acho que a gente tem um nível 5 estrelas aí de ataque. Eu acho que o Brasil vai fazer bastante gol. Por outro lado, o time da Sérvia também tem 2 ótimos atacantes, né? Eu acho que nós vamos vencer o jogo, sim. Acredito que vai ser aí uns 4-2 para o Brasil. 4-2, olha, aposta alta, hein? Ó, tomara que o Brasil faça esse tudo de gol mesmo, porque a expectativa aqui no país tá bonita, viu? Muita gente querendo aí assistir esse jogo, já tá até com um ataque de ansiedade aqui, louco, para que chegue às 16h já. Hoje de manhãzinho eu saí na rua, já percebi uma movimentação diferente, população realmente muito animada. E Brasil, país de futebol, clima de Copa do Mundo, é diferente, né? É uma atmosfera muito boa, muito agradável. E se Deus quiser, é diferente da Argentina, é diferente da Alemanha, vai ser um dia de alegria para o Brasil hoje. É, sem zebra para o Brasil, né? Só alegria, né? Amém. Amém, tá certo. Prefeito Matheus Marum, obrigada por sua participação aqui no Jornal da Manhã. Já desejo um ótimo trabalho a todos e até a próxima quinta-feira. Igualmente. Obrigado, Alana. Agora, 9h05. Você está ouvindo o Jornal da Manhã da Jovem Pan Sorocaba. Já, já, mais notícias para você. Jovem Pan.